Nós bebemos demais. Fumamos demais. Gastamos sem critérios. Dirigimos rápido demais. Ficamos acordados até muito mais tarde. Acordamos muito cansados. Lemos muito pouco. Assistimos TV demais e oramos raramente. Multiplicamos nossos bens, mas reduzimos nossos valores. Nos falamos demais, amamos raramente, odiamos frequentemente. Aprendemos a sobreviver, mas não a viver. Adicionamos anos à nossa vida e não vida aos nossos anos. Fomos e voltamos à lua, mas temos dificuldade em cruzar a rua e encontrar um novo vizinho. Conquistamos o espaço, mas não o nosso próprio. Fizemos muitas coisas maiores, mas pouquíssimas melhores. Limpamos o ar, mas poluímos a alma. Dominamos o átomo, mas não nosso preconceito. Escrevemos mais, mas aprendemos menos. Planejamos mais, mas realizamos menos. Aprendemos a nos apressar e não a esperar. Construímos mais computadores para armazenar mais informação, produzir mais cópias do que nunca, mas nos comunicamos menos. Estamos na era do fast food e da digestão lenta. Do homem grande de caráter pequeno. Lucros acentuados e relações vazias. Essa é a era de dois empregos, vários divórcios, casas chiques, lares despedaçados. Essa é a era das viagens rápidas, fraldas e moral descartáveis, das rapidinhas, dos cérebros ocos e das pílulas mágicas. O momento de muita coisa na vitrine e muito pouco na dispensa. Uma era em que você vê esse vídeo e uma era que te permite dividir essa reflexão com mais alguém ou simplesmente clicar delete. Lembre-se de passar mais tempo com as pessoas que você ama, pois elas não estarão aqui para sempre. Por isso, valorize o que você tem e as pessoas que estão com você. Grande abraço.